canal. Aí galera, dando uma molada aqui no facão aqui. Ele tem uma meio cegado porque foi uma barrida antes que tinha muita pedra, né? Acabei amolando aqui com a lixadeira. Como vocês estão vendo aí, a lixadeira. Vai ficar mais melhor. E agora que eu vou dar uma molada na pedra agora. Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. Just like a spark that's breaking out, can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. Caçada. Vamos aqui galera, numa repetição aqui novamente. Vamos aqui atrás aqui. Vamos caçar aqui um local aqui, galera. Pra ver que tá bom. Tá hoje para nós fazer a barrida. Vou deixar mais um pouco lá para dentro. Vamos ver. Que eu vou matar o tatu. Bora lá, galera. Galera, aí rapaziada, tamo aqui na barrida. A barrida tá feita. Aí, bora ver o que que vai dar aí, galera, aí nessa caçada aí. As coisas aí perigosa. Oh.
galera. Que é o mato aqui tá mexido, galera. Então, tá, tô capaz de dar um hoje aqui. Dei um hoje aí, vou ver que eu consigo resistir aí pra vocês. Mas aqui tá cortado no meio, tá, tu. Bom, galera, isso aí. Vai dar 7 horas. E aí, galera, aí, rapaziada, aí já finalizando hoje. Por nada, hoje não deu nada. Vi 2 tatu e o bicho não saiu em cima deu. Não. Saiu mais ou menos assim naquela direção ali. E outro lá no final da ponta. 7,5 entrou um, mas só que não quis encostar não. E o outro também. Pra cá mais é capim, pessoal. Então fica ruim. Eles gostam mais de andar mais no capim. Bom, galera, esse aí eu vou pra casa. Amanhã eu vou retornar aqui de novo pra fazer uma outra barriga. Outra gaia, né? Então é isso aí, galera. Valeu. Um abraço. Os trajes estão todos aqui. Isso aí, galera.